espalda hasta el expoente. Ei, como me dá frente, mamãe? É, a menina do Danilo aqui já tá com três, né? É, então ele já tá quase falando, querendo dançar. Eu disse pra ela pra esperar chegar mesmo um ano pra ela começar a ir certo, nós. Agora, de lente, de lente. De lente. Lente de contato aqui, ó. Lente verde, ó. Lente verde, ele vai trocar agora pra azul. Olha, azul, azul, gente. Já quer te aparecer. Quando você chegar aqui, você vai usar uma castanha. Hein? Tá pegando a tal de calcinha. Quem é? Tá empurrando mesmo. Kel. Ó, já tá de Kelciane. Tá empurrando mesmo. Tá mesmo. Que a última vez você já o pé. É, tá querendo meter o pé, tá com pessoas e tudo. Mas quem é que eu tô na orelha, tá a mão na orelha dela, é? A prima? Sim! Eu acredito que a minha tá com 9 meses, parece. 5 meses. 5 meses, já. É a menina que tá aí.
Todos.